Na vida é feita de escolha. Eu garanto que cada um aqui escolheu isso. Se tá passando por isso, é porque é perder aprendizado. Hoje nós podemos mostrar que nós somos diferentes. Hoje nós podemos mostrar que nós temos caráter. Que nós somos lealdade aqui nesse grupo tem. Hoje cada um vai cobrar diferente o seu companheiro. Hoje cada um vai correr diferente pelo seu companheiro. Você está longe da sua família. Você tem a sua família por perto. Mas dentro de campo, são 11. Seu só pai só vem para assistir. O meu pai só está de longe torcendo. Cada um tem que correr aqui pelo seu companheiro. Porque você vai estar correndo pela sua família e pela família do teu companheiro. Cada um tem que correr por si. Independente de qualquer situação. Sabe por quê? Você escolheu isso. Então você tem que passar por isso. Então cada um que vai passar por isso hoje, junto. Vamos lá, rapaziada. Como o povo sabe aqui, a situação da minha avó lá, minha avó faleceu na sexta-feira. Eu poderia muito bem ter falado pra você, eu podia ter me treinado, alguma coisa assim, parecida. Mas eu escolhi estar aqui com vocês, mano. Por causa que eu acredito em cada um de vocês, mano. Como o David falou, rapaziada, tu não vai estar correndo só pela sua família não, tu vai estar correndo pela família do seu companheiro que tá aqui, né? Então vamos aí, eu acredito, tanto que eu vim aqui na sexta-feira, quando eu tava falando, eu poderia ter ficado na minha casa, que eu não tava com cabeça, escolhi vir treinar, mesmo assim não me prejudique em nada, mano, eu tô aqui porque eu gosto. E hoje a gente vai, que nem o que você tava falando na condição, rapaziada, é a honra de cada um aqui. E a gente vai ter o respaldo dentro de campo, porque eu tenho certeza absoluta que a gente vai ser vitorioso hoje, rapaziada. Vamos lá, vamos aí, vamos lá, nossa linha, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, dois, três. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso que está no céu, seu, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofendeu, e não deixe de cair da sua, mas não é de mal, amém, Ave Maria, cheia de graça, Deus convosco, bendita os vossos santos deles, bendita o fruto do vosso Senhor Jesus, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, para agora e nossa morte, amém. O Senhor seja com você! Agora!
TV. Tamo junto, fechadão. É nóis. Obrigado pela oportunidade, pela moral. É avante Jabuca, vamos subir, rapaziada. Vamos que é tudo nosso. Então, cara, falando sobre a partida, por incrível que pareça, todos falam que essa foi a melhor partida do Jabaquara, apesar do campo estar ruim, né? Mas a gente soube jogar nos erros do adversário. E é isso aí, agora é bola pra frente, esquecer os problemas que a gente tem nos bastidores, né? Sabemos que a dificuldade é grande em relação a tudo, né? Na verdade. E a gente tem que jogar com garra, que o professor falou, o professor Axel falou. A gente tem que jogar pela nossa honra, né, cara? Se a gente tem que jogar, tem que honrar a camisa de Jabaquara até o final. Tamo junto, Jabaquara. É nóis, Jabaquara TV, São Jorge.